Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal. Quero mostrar para vocês hoje as duas mudas de coleus de folhagem diferente. Era uma mudinha pequena, coloquei nesse cantinho aqui e ele se deu super bem. Nesse outro pote tem essa muda, né, da mesma folhagem, e tem dessa outra folhagem. O caramujo chegou aqui, comeu as folhagens da plantinha. Acontece, né? Então, tem dessa folhagem e dessa folhagem. E Antônia, você que gosta de coleus, se você ainda não é inscrito, ativa o sininho para receber as notificações, curte e compartilha aí com seus amigos e amigas, ok? E continua aí no canal que tem mais vídeos para vocês. Um abração para todos.